Quer saber por que infertilidade e disfunção erétil é algo tão comum nos dias de hoje? Fica aí e vamos aprender. Bom, ao escrever o livro Veganismo para Mães, Pais e Bebês, eu comecei a pesquisar muito sobre o sistema reprodutor e acabei aprendendo muito que eu espero compartilhar hoje aqui com vocês uma ínfima parcela. Como podemos ver aqui, uma pesquisa publicada em 2008 mostrando as exposições de estilo de vida e ocupacionais na infertilidade masculina. A qualidade do sêmen humano pode estar caindo devido a poluentes ambientais e a exposições no trabalho devido às mudanças de estilo de vida. Ainda assim, nós sabemos pouco sobre o impacto desses fatores na fertilidade masculina. Alguns metais pesados, compostos orgânicos voláteis e xenoestrógenos podem comprometer o funcionamento do sistema reprodutor masculino. Esse processo, que ocorre ao longo do ciclo de vida humano, não apenas em certos estágios do desenvolvimento. Nós vamos revisar alguns dos principais fatores que afetam a fertilidade humana e suas possíveis influências no sistema reprodutor. Bom, como eles estão falando aqui, frutas e vegetais na pesquisa foi visto como um fator benéfico, ou seja, homens que têm ingestão menor do que 5 frutas e vegetais ao dia têm maior índice de infertilidade do que os que comem mais do que 5 ao dia. Nesse vídeo eu não vou estar falando sobre os xenobióticos, ou seja, essas toxinas ambientais, principalmente as dioxinas, que acabou se tornando um dos temas mais específicos do livro, mas é um tema muito a se considerar, porque qualquer tipo de exposição a essas dioxinas, ou seja, as toxinas do plástico e o que a gente usa em latas, e o que a gente usa em praticamente hoje em dia, tudo que a gente usa industrializado leva dioxinas e a indústria produz dioxinas e joga os efluentes no meio ambiente. Então isso está sendo disseminado, tanto é que já você pode ver vídeos aqui onde eu falo, onde eu cito um dos artigos que mostra ursos e baleias no Ártico se tornando hermafroditas, por causa dessa exposição a essas toxinas ambientais que têm atividade estrogênica e antiandrogênica, ou seja, agem como hormônio feminino e bloqueiam o masculino. Mas isso vai ficar para outro vídeo. Essa outra pesquisa mostrando que os antioxidantes são extremamente benéficos e que homens que têm maior ingestão de carboidratos, fibra, folato, vitamina C e licopeno e menor ingestão de proteína e gordura tinham melhor concentração, volume, motilidade e morfologia do esperma, ou seja, melhor quantidade e melhor qualidade em geral do esperma. Carne processada e lácteos integrais, queijo, leite, o seu consumo é correlacionado a esperma de menor qualidade comparado a homens que consomem mais frutas e vegetais. Isso já é outra pesquisa e mostra um fator muito interessante, que na verdade esses compostos falados sobre os compostos nutricionais citados são correlacionados a uma dieta vegetariana, uma dieta plant-based, né, como a gente chama, mas principalmente até mesmo das frutas e vegetais. Aqui, uma pesquisa brasileira publicada no Fertility and Sterility em 2012, mostrando que a concentração de esperma, motilidade, taxa de fertilização e implantação era negativamente influenciada por índice de massa corporal, tabagismo, consumo de álcool e carne, mas positivamente influenciados por consumo de frutas, vegetais e cereais. Né? Ou seja, todos os fatores benéficos são mal influenciados por alto índice de IMC, cigarro, álcool e carne, e positivamente influenciados por alimentos de origem vegetal. O consumo de carne no estudo foi frequentemente correlacionado a menor índice de gravidez bem-sucedida. Outro dado legal é que o ferro não M, ou seja, o ferro dos alimentos de origem vegetal, o ferro M é dos alimentos de origem animal, né, principalmente a carne, o consumo reduz o risco de infertilidade ovulatória em 40% comparado a mulheres que não consumiam ou consumiam muito pouco. O queijo, nessa outra pesquisa de 2014, bem recente, tem um consumo correlacionado à menor contagem de espermas
em um estudo longitudinal. Proteína animal versus vegetal. Nessa pesquisa publicada no American Journal of Obstetrics and Gynecology, mostrou que trocar proteína animal por vegetal diminui o risco de infertilidade em mulheres. Outra pesquisa mostrando que o colesterol é maléfico. Colesterol alto impede ou atrasa a gravidez. Casais com colesterol elevado mostravam índice de gravidez menor ou demoravam mais para engravidar ao tentarem comparados com os que tinham colesterol mais baixo. Bom, nós sabemos que plantas não produzem colesterol, ou seja, consumir alimentos das plantas é quase uma dieta, virtualmente uma dieta isenta de colesterol. Então a forma ideal de baixar seu colesterol na literatura médica científica é consumir uma dieta vegana ou tomar muitos remédios hipocolesterolemiantes com enormes efeitos colaterais. Outra pesquisa, estudo de Harvard, na verdade, mostrando que aumento de 5% apenas no consumo de gordura saturada levava a 38% menor contagem de espermas. Resumindo, fertilidade e nutrientes. Frutos e vegetais são benéficos, antioxidantes são benéficos, aumentar o consumo de ferro não é benéfico, queijo é maléfico, proteína animal versus vegetal era maléfico, colesterol maléfico, gordura saturada maléfica e carne processada e leite e derivados maléfico. Ou seja, consumo de produtos de origem animal e seus nutrientes são sempre correlacionados a prejuízos na fertilidade. Enquanto frutas e vegetais e outros alimentos de origem vegetal e outros nutrientes também são correlacionados a benefícios. A gente ainda não abordou a impotência, vou abordar num vídeo futuro, continuação desse. Entretanto, os mesmos fatores são correlacionados também à impotência. Vou passar por outras pesquisas mais específicas. Entretanto, você pode ter certeza que o que produz saúde como um todo, de forma holística, não só reduzindo impotência, mas reduzindo infertilidade, melhorando o sistema cardiovascular, melhorando o sistema imune, melhorando o sistema neurológico, melhora todos os sistemas e melhora todas as características específicas de cada sistema, como no sistema reprodutor, infertilidade e disfunção erétil, e até mesmo, como muitas pessoas não sabem, até mesmo o sistema reprodutor feminino é afetado. Ou seja, mulheres não têm disfunção erétil, mas é algo bem similar a isso. E produtos de origem animal, uma dieta não saudável e vários outros fatores são correlacionados a prejuízos no sistema do reprodutor feminino como um todo. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog, fica ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano, principalmente nossos retiros em janeiro e julho, aqui no Espaço Saúde Frugal, nossos 7 livros já publicados, nosso curso culinário online, o Vegan Fitness 2, e uma vasta gama de material online gratuito entre site, e-book, Instagram e YouTube. Só não aprende crudivorismo e muda para hábitos mais saudáveis, com consumo maior de frutos e vegetais, quem não quer. Então, muita, mas muita saúde frugal e fertilidade e bom funcionamento do seu sistema reprodutor. Até a próxima!